Eu sou o 9º filho de um casal, Hugo Furquim Werneck e Dora Eiras Furquim Werneck. Eu nasci em 1919, 30 de março, numa casa que era na Avenida Tocantins, que hoje é Assis Chateaubriand, porque a minha mãe vendeu a casa quando já não podia mais ficar lá, que a casa era grande demais, nós éramos 13, eu sou o 9º filho, vendeu para os diários associados. Então a rua passou a ser Assis Chateaubriand. E em 21, papai, pelo excesso de trabalho que tinha, foi alertado para isso que hoje a gente chama de estresse. Não sei o nome que tinha naquele tempo. Então ele comprou uma fazenda, que era entre Belo Horizonte e Santa Luzia. Ficava mais ou menos equidistante de um lado e de outro, mais perto de Santa Luzia. E eram 610 hectares. Eu acho que é muito importante falar isso. E que lá tinha um córrego que hoje ainda tem, e ele chama o Ribeirão do Onça. E é do Onça, não adianta tentar corrigir, porque tomou esse nome porque na margem dele ficou um macharrão de onça, aí não existia tantas, mas ele ia fecundando as fêmeas em redor. Então tinha, na fazenda do papai, onde tinha muito mato, tinha onça naquele tempo. E aquilo servia para papai descarregar um pouco das tensões dele, porque ele era médico, ginecologista e obstetra. Os partos eram em casa, não tinha hospital. Ele ia aos domingos para a fazenda. E lá ele já ia de traje mesmo para poder andar no meio do mato, aquela coisa toda. E a partir de uma certa idade, que eu não posso precisar, me levava. Eu acho que quem mais me levava era o chofer dele, que esteve lá, e que me pegou. Fui o primeiro filho dele que ele pegou, com 8 meses. Ele entrou quando eu tinha 8 meses e ficou 50 anos na nossa família. E ele até me ensinou a abrir as porteiras. Eu ia abrindo porteira, daqui até lá. Era um Fordinho de bigode, eu lembro disso, daqueles Fordinhos antigos. E a gente passava aqui o dia lá. A partir de certo tempo, eu não podia ir na quinta. Quinta-feira era o dia de folga do grupo, então eu podia ir com o papai. Então eu ia e ia no domingo o dia inteiro. A partir de 29, o papai inaugurou um sanatório, que está lá, o prédio está lá até hoje. O sanatório, graças a Deus, não. Ele tinha uma grande clínica, uma grande, enorme clínica, e tinha uma capacidade assim muito grande de servir. Ele foi convocado para ser do Conselho Deliberativo de Belo Horizonte, porque ele veio logo no princípio do século, foi 1904, 1905, e Belo Horizonte tinha sido criado em 97. Então era novinha. Então era coisa que ninguém era remunerado, e ele foi. Ele tinha uma coisa que eu entendo muito hoje. É uma espécie de idiosincrasia pela corrida ao dinheiro. O dinheiro, para ele, era uma necessidade essencial para algumas coisas. Para outras não era, ele não mexia com isso. Então ele foi durante 18 anos do Conselho Deliberativo, sendo que uma grande parte ele foi presidente do Conselho. E ali ele sempre serviu. Sempre. Não era poder. E papai foi, então, nessa ocasião. Acabou em 1930 com Getúlio Vargas. Mas antes disso, o Partido Republicano Mineiro foi fundado pelo Arthur Bernardes. E o Arthur Bernardes mandou para ele um convite para que ele fizesse parte. E ele fez parte. Uma parte, ele não entrava em briga nessas coisas, nada. Mas ele foi eleito e foi deputado estadual. O sanatório é porque o papai tinha uma experiência pessoal. Ele foi tuberculoso, ele foi doente. E como meu avô era médico e tinha muita correspondência com a Europa,
mandou ele para a Suíça. Ele esteve lá 6 meses e aprendeu a se tratar. E veio para Belo Horizonte, porque teve a indicação de uma cidade que era climática e que viesse para cá, então, era clima. Lá na Europa ele teve essa indicação. E ele veio e aqui se instalou, não como médico, como paciente. Então ele fazia 3 coisas. Comia bem, descansava muito e estudava. E ele passou, isso vocês vão saber talvez em primeira mão, passou a ser médico. Quando um funcionário veio do Rio de Janeiro para cá, ele era mais ou menos um homem hoje do imposto de renda, era o chefe. E ele tinha uma filha de 15 anos. E a filha começou a aparecer com o ventre entumecido. Evidentemente, não havia o trato que hoje existe da sexualidade, da genitalidade, né? E ele ficou muito aborrecido, procurou um médico, o médico saiu. Procurou outro, saiu também. E assim sucessivamente ele correu todo mundo. O último, ele disse, eu vim aqui para o senhor me tirar da angústia de viajar com minha filha, cujo ventre está entumecido, por 18 horas de trem para consultar com ela no Rio de Janeiro. Contou e disse, não, eu não mexo com isso. Como quem diz assim, isso é um terreno sujo. Tinha muito disso. E virou e disse, aqui ainda tem um médico, ele não exerce a profissão, mas vai ele. E o pai foi procurado por ele, ouviu, disse, eu vou ver sua filha. E foi ver. E como ele era ginecologista e já experimentado, no apalpar, ele fez o diagnóstico. Sua filha tem um enorme tumor no ovário, não sei se direito ou esquerdo, não vê. É muito grande, está com mais de 2 quilos. Disse, mas então tem um tumor, ela vai morrer. Disse, não, é benigno. E tranquilizou o homem. E ele virou e disse, mas o senhor não resolve o meu problema, porque o senhor não está exercendo, aqui não tem hospital. Não, isso não quer dizer nada, eu posso operá-la aqui, nessa sala. Então pintaram a sala de um dia para o outro. No dia ele disse assim, eu quero 48 horas, porque eu tenho que mandar fazer uma mesa de cirurgia num carpinteiro. Fez a mesa, operou a menina. Essa mesa está hoje no Museu da Fama, em Chicago. Eu já vi até uma fotografia dela. Operou a menina e ela ficou boa. E daí para frente o papai não teve mais nenhuma tranquilidade em termos de repouso. Ele teve uma prima que casou-se com um gaúcho, chamado Pedro Correia Castro. Foi presidente do Banco do Brasil e constatou que o número de tuberculose era muito maior do que se podia imaginar, na pior das hipóteses, dentro do Banco do Brasil, porque não tinha nenhuma preocupação com arejamento, enfim, uma espécie de higiene de trabalho. Então, ele, que depois foi ministro da Fazenda também, naquele tempo era presidente do Banco do Brasil, procurou o papai e disse, olha, você aprendeu isso, você sabe, portanto. Então pediu a ele que fizesse um projeto como era o sanatório lá na Suíça. E ele apresentou um projeto de 32 quartos. Quem fez foi o meu segundo irmão, tinha acabado de se formar. Ele disse, não, isso não serve, faz um maior. Então ele fez um com 82 quartos, entre quartos e apartamentos. Aí o Correia Castro disse, esse serve. Nossa, se eu não tenho dinheiro para fazer isso, não sei onde fazer. Resolveram estudar e ele, papai, queria que o sanatório fosse feito em Lagoa Santa. Era uma viagem daqui para Lagoa Santa. Mas não foi. Ele quis, vamos fazer na sua fazenda, que era completamente selvagem mesmo. E fundou esse sanatório. E esse sanatório foi inaugurado no dia 19 de março de 1929. Chamava Sanatório Hugo Werneck. O que ele teve foi um tumor que parece que era benigno, dentro da 7ª vértebra cervical. Então ele não podia crescer para fora, porque era um osso, e é um osso duro, é vértebra, né? Então ele crescia para dentro, ele foi pouco a pouco. Quando, afinal, em 1935, no dia
1º de janeiro, ele operando uma indigente na Santa Casa, deixou cair o bisturi na mão. Então ele chorou e pediu, acabem por mim. E eles acabaram. E ele, então, em fevereiro, foi a Poços de Caldas e tinha que passar por São Paulo e de São Paulo subir para Poços, para fazer uma série de tratamentos lá, porque ninguém sabia o que era. Mas meu irmão Jaime já era formado e quando passou por São Paulo ficou sabendo da existência de um Vanpré, um professor. Ele não era brasileiro, ou se era brasileiro era filho de estrangeiro, mas uma competência e uma sumidade que ele examinou o papai, disse, o senhor tem um tumor na 7ª vértebra cervical. Vamos injetar um contraste e vamos fazer uma radiografia para confirmar isso. Confirmou, ele foi operado por um médico de 31 anos. A operação foi um sucesso, mas com a injeção do contraste, acabou de comprimir a medula. Ele ficou inteiramente paralítico, menos o pescoço. Mexia, porque estava para cima daquele caso. Ele foi para um hospital e lá ficou muito bem tratado. E o papai começou a recuperação, mas teve uma gripe em São Paulo. E não expectorava, morreu sufocado. E ele fez o diagnóstico dele. O Jaime falou, o senhor está com um pulmão tal, se passar para o outro lado, ele tinha uma expressão, ele dizia assim, estou frito. E aconteceu no dia seguinte, cedinho, ele mandou chamar o Jaime. Senhor Jaime, até meio-dia eu estou morto. E morreu ao meio-dia. Quer dizer, ele não tinha perdido consciência nem coisa nenhuma. O caso da morte dele é esse, ele veio para cá, morto, passou pela Santa Casa, pela Faculdade de Medicina. Ele estava eleito deputado federal e estadual, ele tinha que escolher. Podia, naquele tempo podia. Não tomou posse, a posse foi em maio. Ele foi enterrado no dia 21 de março, uma coisa assim. O Banco do Brasil, já o Correia Castro, não estava mais lá. E o Banco do Brasil, um bom banco, quis tomar o sanatório, a fazenda e a casa de mamãe. E meus irmãos todos ganhavam um pouco, porque estavam começando a vida. Então apareceu uma coisa que o papai sabia fazer. Ele tinha bons amigos, muito bons amigos. E apareceu então o Dr. Jair Lins, Dr. Milton Campos e um terceiro que eu já pelejei para lembrar o nome dele. Os 3 foram ao Banco do Brasil e negociaram. Os meninos pagam isso tranquilamente. E eles trabalharam 14 anos para pagar. Eles 4. E a minha irmã, que está hoje com 90 anos, é a única irmã que eu tenho. Foram 50 anos em que a gente tocou o sanatório. Corria no começo muita gente. Foi acabando, pouco a pouco. Havia muitos outros sanatórios. Belo Horizonte era uma cidade que chamava assim os doentes, porque era um bom clima. Em 59, a doença já não era mais de notificação compulsória. Vocês sabem o que é isso, né? Quer dizer, ocorre um caso, o médico tem imediatamente que notificar, para tomar as providências para deixar de ser contagiante. Já não era mais. Então houve um problema um pouco sério. Para encher o sanatório, era preciso pagar uma certa quantia por cabeça. É a coisificação do homem, um negócio de que eu hoje me queixo enormemente. E eu, que já era nessa altura da diretoria também, disse a meus irmãos mais velhos, quando um médico disse, se vocês quiserem encher o sanatório, eu sei até a pessoa que recebe esse dinheiro. E eu disse, não precisamos falar. Acho que se nós concordarmos, saber uma coisa dessa, e fizermos isso, papai não vai ter sossego na cova onde ele está. Então, decidiu-se ali na hora e se encerrou a reunião. Vendeu o sanatório. Só tive uma conversa
séria com o papai. Quando, em 1934, ele já com o pescoço atingido pela dor, aquela coisa, ele me chamou. Você foi bem sucedido lá no Colégio Arnaldo e terminou o ginásio. O que você pretende fazer agora? Ele tinha uma cadeira giratória. E atrás dele estava a escrivaninha dele. Linda, linda, está aí hoje. É feita de carvalho, que é uma madeira europeia. E ele virou para mim e falou isso. Eu fui ver assim, eu gostaria de ser médico. Virou a cadeira. Ficou olhando, né? Virou e falou assim, escuta, por que você quer ser médico? Rapaz, primeiro porque eu acho muito bonita a profissão. E segundo, porque eu tenho o mesmo nome que o senhor, isso vai me ajudar, né? Ele virou outra vez para lá. Quando ele virou, falou assim, toda família deve ter assim uma base para a gente consultar. Seu irmão Roberto guarda-livros, não era outro jeito de estudar números, as coisas. Né? O Jorge é engenheiro, o Jaime é médico, já tem um médico na família. Você já pensou em estudar odontologia? E não, nunca pensei. Eu não sei se vai dar jeito de eu conversar outra vez com você. Falou assim. Eu falei, não, vai dar assim. Ele virou e falou assim, se eu não conversar mais com você e você decidir estudar por medicina, você fala com seu tio, Henrique Marques Lisboa, que era professor da escola. E eu falei, foi com ele. E ele já tinha tudo preparado. Papai morreu em 19 de março. Eu ainda escrevi, porque os vestibulares eram nas unidades. Então eu fiz na escola de medicina, porque a matéria era a mesma da odontologia, mas muito mais bem ensinada. Tanto que eu não tive nenhuma dificuldade e passei na escola. Eu exerci 56 anos de odontologia. Foi muito bom para mim. Eu tinha um professor que gostava muito de mim, Godoy Betônico. Gostava demais de mim, mas o gostar dele era me apertar. Um dia ele me chamou num canto e falou, eu não tinha namorada, minha namorada começou em 39, eu sou de 38. O fato é que ele não podia falar negócio de casamento comigo. Mas ele falou assim, você não vai ser dentista de tuberculoso, não vai ser e tal. Eu formei em 38 e logo no começo o Jaime, meu irmão, estava na luta de pagar o sanatório e tal, ele era o diretor clínico lá. Ele falou comigo, você estudou odontologia e se formou em odontologia. No sanatório tem um moço novo ainda, que tem tuberculose miliar. Vocês já ouviram falar em tuberculose miliar? É a tuberculose total, até na saliva. Então ele tinha uma quantidade enorme de aftas e ele tinha dores e não comia. Então ele estava morrendo de fome. Você não iria lá passar um anestésico antes da refeição dele? Vou lá. E fui. Mas muito pouco tempo, porque ele morreu pouco tempo depois. Mas ainda sorriu para mim. Porque a primeira vez que eu passei, daí uns 10 minutos, eu fui lá ver outra vez no quarto, ele falou assim comigo, muito obrigado. Tem tanto tempo que eu não tenho alívio. Quer dizer, é um negócio profundamente humano. Então eu tratei dele. Acontece que o povo ficou sabendo. E lá tinha um consultório, que o papai já fez com um consultório dentário. Muito elementar, para que servisse apenas nas emergências. Eu trabalhei alguns anos lá. Em um determinado ponto da nossa vida, apareceu um movimento que foi o resultado da Segunda Guerra. E esse movimento nasceu na França, e nasceu de uma maneira extraordinariamente bela. Porque os casais que foram partidos pela guerra, esses casais, quando se uniram outra vez, eles eram estranhos. Então eles tinham um assistente eclesiástico chamado Abade Cafarel, Abbé Cafarel, era francês.
E eles, então, solicitaram a ele que tivesse um encontro com aqueles casais. Mas por quê? Porque nós estamos custando a engrenar outra vez. Alguns não engrenam mais. Aí já tinha casais com outros personagens. Fizeram, então, as equipes de Nossa Senhora. E a pergunta única que eles queriam aprender a responder: o que é que eu faço do meu amor? Isso. Então, um padre irlandês, que era do Uruguai, o padre Pedro Richards, pegou aquilo e fundou um movimento de famílias. Sabe? Não é para prevenir com a guerra, não, mas é para ver se remediava ainda. E remediou muitas coisas conseguiram. E isso veio para cá, para o Uruguai. Do Uruguai irradiou para o Rio de Janeiro. Fizeram reuniões lá em 1954. Vieram 3 casais aqui. E a gente então aprendeu e começou a fazer isso à brasileira. Porque nós não podíamos botar uma filosofia francesa quando nós temos a nossa, a Vacalhau, né? Então foi assim, dessa forma, que nasceu o movimento familiar cristão, que depois tomou a América Latina inteira, que até nos Estados Unidos existiu isso. Nós tínhamos à nossa disposição, se quiséssemos, padre, assistente religioso. A coisa era absolutamente leiga. Então, essa foi a história do movimento familiar cristão. Eu praticamente não convivi com o papai, gente. Eu só tive uma conversa séria com o papai. No mais, era conversar com ele a respeito de passarinho, e ele não era entendido em passarinho, mas nunca A única coisa que ele fazia é uma frase que eu falei com vocês outro dia, que ele me dava para copiar quando eu merecia castigo. Como eu merecia cotidianamente, eu decorei a frase. Sabe? Maltratar animais e pássaros é indício de mau caráter. Eu nunca deixei de gostar de passarinho. O passarinho teve na minha vida uma influência enorme. E curió, eu pegava no fundo da casa do papai, e dava para um lugar que era cerrado, nativo, natural. Nós sabe, hoje é cidade pura lá. E dali eu pegava azulão, curió, pintacil. Então os passarinhos estão na minha vida muito antes de eu estudar odontologia. Foi a maior dificuldade que eu tive com minha namorada, noiva, etc. Wanda, ela era irmã do Renato Azeredo. Wanda Azeredo, Wanda Avelar Azeredo. Com 6 meses de namoro, eu estava vendo que o namoro estava muito tranquilo e evoluindo como namoro. Então eu falei com ela, quando inteirou 6 meses, olha, hoje nós precisamos ter uma conversa séria. Aí ela deu um jeito, me levou num cantão lá. O que é? Só eu tenho um vício, não quero me ver livre dele. E eu devo te avisar, porque isso interessa. Quem sabe nós ainda vamos casar. Foi a primeira vez que falei com ela em casamento. Então contei, eu gosto de pegar passarinho, não pretendo largar. E ela riu, falou, o João Antônio gosta muito, era meu cunhado, irmão dela, gosta muito. O tio fulano gosta disso, e fulano e tal. E falou uma opção de gente da família que gostava. Mas nenhum deles gostava igual a mim, não. Paulinho foi prefeito de um lugar lá no Mato Grosso, Vila Rica. Ele viu a cidade se fazer. E foi um dos primeiros prefeitos de lá, né? Era um lugar chamado Pium. E eu vi que estavam fazendo lá loteamento de área de prédio, onde tem curió. E os curiós, o canto deles era muito bonito lá. E eu consegui, arranjei lá com um cabeleireiro, me emprestou um curió, e eu peguei uns 3 e vim embora para cá. Aí falei com um amigo meu, que foi colega de turma meu e colega de turma de basquete, Mede Gosling, irmão do Wilson Gosling, que foi presidente do América há muitos anos aí, e era grande amigo meu. Vamos lá, porque viajar sozinho, 2.508 quilômetros será, enquanto usava, para a gente chegar lá. Aí eu fui com alçapão, para não maltratar nenhum passarinho, porque o alçapão não maltrata, o viso às vezes maltrata.
e peguei 36, 18 casais. Eu estava com os caixotinhos, com tela de mosquito, porque não pode machucar. Fiquei lá um dia para eles acostumarem a comer, etc, etc. E vim embora, mas vim de noite, por causa da polícia. E quando chegou num lugar chamado Gurupi, já em Goiás, eu estava dormindo e meu companheiro viajando. Aí não parava. Com o Otávio foi a mesma coisa. Ele viajou sem parar. Nós saímos daqui às 2h da manhã. Então, eu fui preso. Ele falou comigo, a polícia está mandando parar. Para. E eles estavam voltando de uma corrida atrás de um sujeito que estava transportando passarinho vivo dentro de saco de aninhagem. Já tinha uma porção morto. Eles ficaram furiosos, prenderam o sujeito longe, porque correram atrás dele mais de 40 quilômetros. Prenderam o camarada. Quando eles chegaram na cidade de Gurupi, receberam um telefonema, o chefe deu uma gargalhada na cara deles. Então eles estavam furiosos, pegaram um outro. E eu falei, eu tenho 36 passarinhos aí, eles são para soltar. Ah, isso é conversa, não sei o quê. Eu quero falar com o chefe de vocês. Então veio um major da polícia. Eu me apresentei, conversei com ele. E ele me fez mais de 1 hora de interrogatório. E acabou perguntando assim, quem é que paga isso? Eu falei, sou eu. Sou dentista, tal e coisa. Ele virou-se para mim e disse assim, era 1h30 da manhã. O senhor ficaria aqui até amanhã, às 7h? O senhor não tem que me perguntar, eu estou preso. Eu sou o senhor prisioneiro. Absolutamente, não é não. Nós estamos apenas conversando. Foi um amabilíssimo camarada. E eu falei com ele que era a minha intenção, viajando de Kombi, chegar de dia ainda em Cristalina. Porque eu lá conheci uma fazenda de um amigo de 10.000 alqueires. E a primeira vez que eu fui lá, eu vi as perdizes cantando no curral, no meio das galinhas. Quer dizer, um negócio que eu pensei que eu estava no paraíso. Mas o fato é que eu saí, ele me mandou embora, eu disse, eu queria que meu chefe conhecesse o senhor, eu nunca ouvi falar nisso. Então eu vim embora, satisfeito, não tinha nada de que me arrepender. Quando chegou, 5h30 da tarde, deu a primeira chuva, estava assim, desse jeito. A primeira chuva era dia 2 de outubro. O que eu fiz, se fosse para guardar, era um crime, porque já estavam começando a se enfeitar. Estavam num namoro avançado. Está compreendendo? Não há nenhum contato físico. Não há. E a fêmea é que faz todas as coisas. É um matriarcado. Fui lá, carreguei os viveirinhos, 3 viveiros. Abri na porta do brejo e soltei. Em fevereiro, no carnaval, bati para lá. Nunca vi tanto filhote como tinha. Não peguei nenhum. Porque era para enriquecer o brejo e trazer um pouco de canto novo. Não sabe? Então, isso eu faço até hoje. Uma vez eu fui à cerca de Sete Lagoas, numa estradinha que vai para Paropeba, e vi que os tratores estavam mexendo ali. Então, fiquei sabendo que era a Bel, da qual eu sou funcionário hoje, e que tem hoje um comportamento muitíssimo diferente. Estava abrindo caminho para fazer uma carvoaria gigantesca em Várzea da Palma. Pega o mapa e vê que distância foi. Isso foi em 1942. Em 1945 já estava lá o depósito de carvão. E o que aconteceu? Trator não tem sapato fino, nem coisíssima nenhuma. Então vai amassando tudo. Os passarinhos que comem pequenas sementes, e lá tinha muito patativo do campo, pintacil, fradinho, esses passarinhos que comem essa sementezinha, desarvorados, porque de repente o supermercado deles foi embora. Compreendeu? Então o que eu fazia? Eu ia para lá, pegava os passarinhos esfomeados, andava uma légua, aí eu já tinha um Fordinho. Sabe? E eu, então, fui passando aqueles angustiados, soltava. 2, 3 dias depois voltava lá, pegava mais, soltava. Mas isso assim, desordenadamente, sem o conhecimento maior da coisa, porque eu não era capaz de fazer essas distinções. Devo ter feito muita bobagem, mas também fiz alguma coisa de útil. Agora,
Uma vez eu fui na fazenda, um grande amigo meu. Gente, não tem testemunha, viu, gente? A testemunha todos já morreram. Mas eu fui lá com ele e levei um casal de um tipo de gaturamo que dá na Mata Atlântica. Mas dá também espalhado aqui em Juiz de Fora, aqui atrás no Jambreiro tinha muito, na fazenda do papai tinha demais também. É lindo que vocês não fazem ideia, a beleza, passarinho desse tamanho. Amarelo, amarelo ouro na barriga, nas costas azul arroxeado. Lindo, lindo, lindo. E na cabeça, a cabeça dele toda, azul da cor do céu de Belo Horizonte em maio. Uma beleza o passarinho. Eu levei para ver se tinha lá uma manifestação da minha ignorância, porque o Cerrado não tem nada disso. O que aconteceu? Não peguei nada. Na hora de vir embora, eu falei, vou soltar esses bichos aqui. Eles ficaram tão alegrinhos aqui, e soltei os dois. Eu vou numa fazenda de uma sobrinha, e a fazenda é perto. Quando eu fiquei sabendo, eu falei, eu vou dar uma chegada lá. E qual foi a minha surpresa quando eu cheguei lá? Tinha absurdo desse passarinho. E tinha nos pastos, passaram uns 30 anos, nos pastos tinha diversas árvores da sementinha vermelha que ele come. Quer dizer, aquela sementinha devia existir em algum lugar que eu não enxerguei. O fato é que deu para ele sobreviver. Chegou a época de chocaram, reproduziram, e ele, evidentemente, por via intestinal, ele solta o carocinho. Então, hoje tem e demais. Acho que isso é um ponto positivo. Quando eu ia pegar pintacilgo, pegava às vezes 50 pintacilgos. O que eu ia fazer com isso? Eu ia aqui no Miguelão e soltava lá. O Miguelão hoje ainda tem, apesar de toda a densidade populacional. Quer dizer, eu acho que eu posso ser um semeador mesmo desses bichos. Estou pelejando para fazer, para não morrer sem acabar de fazer em alguns lugares. O Clube de Roma, que reúne empresários, etc., cientistas, fez uma interpelação à ONU em 1968. E a pergunta era uma só: quais são os limites do crescimento? Ele já estava enfrentando a fúria dos Estados Unidos com o modelo econômico que ele mantém até hoje, que é do dinheiro. E os Estados Unidos tomaram a si realizar a Conferência de Estocolmo. Fizeram cuidado de fazer fora, foi em Estocolmo, quer dizer, na Suécia. Eles levaram 4 anos para planejar isso. Então planejaram direitinho o que asseguraria a eles continuar com o programa. Nós estamos aí os otários. E ainda encontramos gente que fica pregando medo, porque um dos suportes do plano dos Estados Unidos para a dominação é o medo. Eles têm a economia, que é um açoite para os países pequenos, e para eles é um regalo. Eles têm, o conceito de política deles é estritamente de dominação. E tem um arsenal bélico incalculável. Em Estocolmo foram 4 ou 5 dias de conferências, etc., e que saiu, sobretudo, um ressentimento por aqueles que gostam e que usam a natureza. Saiu muita coisa boa, mas não foi a resposta que Roma precisava e que o mundo todo precisa. Mais para adiante, não me lembro qual o mês, vieram umas pessoas do Rio que estavam interessadas em que se fundassem entidades de pessoas da sociedade e que pudessem conversar e trocar ideias, etc. Enfim,
levar um pouco a sério uma coisa que era só um hobby. E eu fui representando uma entidade que ainda hoje existe, chamada SOM. Eu fui representando a SOM. Gostei, achei exequível, e lá estava o doutor Amilcar Viana Martins, que era muito amigo do então reitor, Eduardo Osório Cisalpino. E nós três fizemos uma gestação quase tão grande como a sua e a minha, porque só em maio do ano seguinte, reunindo toda semana, é que a gente tinha pronta a ideia da ONG. E ela foi fundada. E eu sou presidente até hoje, porque ninguém quer. Não é porque tenho mérito, não, é o contrário. Me elegeram a revelia. E toda vez que eu falo em eleição, e hoje sou disparado mais velho, eles desconversam. Chegou o nosso conhecimento quando nós estávamos os três reunidos numa sala de escola de engenharia. Chegou uma pessoa e falou: vocês sabem que vai ter uma estrada dentro do Parque do Rio Doce? Lá houve aquele negócio e coisa. Era uma turma que queria fazer uma estrada que geograficamente, comercialmente, industrialmente, talvez, mas biologicamente era contraindicada. Uma estrada que ligava Caratinga, atravessava o Parque do Rio Doce e depois ia chegar aqui, né, em Belo Horizonte. Nós resolvemos procurar o governador. O governador era o Rondon Pacheco, que eu conhecia nas disputas de basquete. Um ótimo amigo meu. Falei com ele e ele disse assim: procura o senador. E eu sabia qual era o senador. Então fomos procurar, ele marcou hora, nós fomos na casa dele, eu e o Amilcar. E chegando lá, ele nos recebeu de roupão. Naquela hora, se nós tivéssemos chegado às 5 horas da manhã, eu até entendia. Achei uma desatenção. E veio com um papelório desse tamanho, uma porção de coisa e tal, uma quantidade de parque que tinha estrada dentro. Bom, consideramos um negócio sem fim, porque ele não deu a mínima atenção a gente. E o Amilcar saiu de lá muito irritado, disse não ia mexer mais com isso e tal. Não, você vai mexer sim, porque nós vamos... Me dê um pouco de tempo. E eu fiz um memorial para o procurador da República em Minas, doutor Antônio Amaro Filho, em que eu relatava tudo e tal, circunstanciadamente. A verdade é que era muito incompleto, porque eu não sou advogado nem coisa nenhuma, e o que eu sabia de leis eram as leis mais evidentes. Os tratados que o Brasil tinha assinado, etc., nada disso. E em 15 dias ele despachou, deu um parecer tão grande como a minha, no qual ele citava muitas outras leis que eu não sabia que existiam e tal. Ele chegou para nós e falou: estrada não se fará. Além das argumentações que os senhores apresentaram, que foi a minha, paupérrima, tem isso, tem aquilo, aquilo outro e tal. Então não se fez. O nome do senador, José Augusto Ferreira Filho, e já morreu. E ninguém pense que ele estava fazendo uma bandalheira. Bandalheira fizeram outros que eu não sei o nome, porque fizeram a planta que ia atravessar o parque e eles construíram a ponte subrepticiamente. O governo não sabia da ponte, a ponte é de concreto. Então nós resolvemos o problema também. O correr do tempo, né? Já tem bastante tempo isso. E nós vamos entupir a ponte como um laboratório ambiental. Quer dizer, não vai passar, acho que nem passa um não dá. Nós vamos entupir a ponte. Compreendeu? E esse laboratório vai enriquecer a pesquisa em todo o Vale do Rio Doce. Quer dizer, daquela parte até a foz. Esse grupo ficou sabendo porque foi publicado o Irã Firmino, que eu não conhecia e ele não me conhecia. Ele foi lá e me apertou. Eu telefonei para o procurador e falei: tem um rapaz aqui com muito boa aparência, assim, assim, assim e tal. Disse: não, entrega para ele o seu memorial e o meu despacho.
naquela semana, que saiu publicado no domingo, era uma página do Estado de Minas para mim e outra página para o procurador. Quer dizer, foi um negócio assim, de muita ressonância. E então, o que aconteceu? Bateram na porta na hora que nós estávamos reunidos. E eram 6 professores da universidade, dos quais 4 eu me lembro. Zé Rabelo de Freitas, Célio Vale, Ângelo Machado, Fábio Marton, os outros 2 eu não me lembro. Bom, e isso deu para nós um sangue novo. Era um grupo de estudos. Nós tínhamos uma reunião na Escola de Medicina e durante mais ou menos 1 ano e meio, foi assim. Uma vez por semana a gente tinha a reunião interior, mas sempre que aparecia uma razão, a gente fazia uma coisa aberta. Nós chegamos a ter 800 sócios. O Eduardo Azeredo organizou uma coisa que nunca foi organizada em quase lugar nenhum, que é um jardim zoológico. Tinha um jardim botânico, que era aqui na Betânia, e o jardim zoológico em outro lugar. Depois o jardim zoológico foi parar lá naquele lugar, que aquilo foi planejado para ser um clube de golfe. E nunca foi. Então, nós ficamos satisfeitíssimos com aquilo e tal e coisa. Um dia o Célio Vale era diretor do IEF, diretor-geral do IEF, me chamou lá. Disse, olha, vai haver uma eleição, é a segunda eleição que vai haver lá na Fundação Zoobotânica. Nós precisamos nos interessar por aquilo e tal e coisa. Eu falei, acho que também, acho muito bom. E conversamos longamente, etc, etc. E nós já temos até o candidato. Que coisa boa, e quem é? É você. E eu falei, meu Deus do céu, como é que eu vou fazer? Preciso da profissão para viver. Então ele me falou que tinha um pequeno salário, etc. Eu me candidatei, não pude falar grande coisa, porque o negócio já estava bem perto, concorri à eleição, ganhei 2º lugar. O primeiro lugar foi do... Eu tenho esquecido muitos nomes. Estou vendo a cara dele aqui, briga como um danado. E ele ganhou o primeiro lugar. Aí um dia ele chega lá no gabinete, poucos dias depois, precisamos ajudar um amigo comum. Vamos ajudar. Quem é? É o Patrus. Que o Patrus e coisa e tal. E ele... Eu falei, mas você já foi eleito. Esse é. Mas ele me fez umas ponderações. Tal, para encurtar o caso, marcou uma reunião. Eu fui às 6 horas da tarde na prefeitura e ele virou-se para mim, o Patrus, quero convidar o senhor oficialmente para ser o presidente da Fundação Zoobotânica. O fulano falou, estava lá presente, abre mão para que a gente consiga colocá-lo lá. Não conhecia, eu não conhecia ele pessoalmente também não. Mas depois eu percebi uma pressão muito grande para que eu entrasse para o partido. Eu nunca entrei em partido nenhum. E recusei. Então, no dia 2 de janeiro de 2000, entrou no meu gabinete a Ângela Luterbach, mulher do Alfeu Troncoso, chorando. Queria falar com o senhor e saiu no jornal lá. No dia seguinte eu já não voltei mais lá. Eu entrei em 93. Foram 8 anos que eu tive lá. Eu fechei os olhos para qualquer análise pessimista. Eu procurei responder uma coisa, o que eu posso fazer? Recebi a visita de um professor que era do Museu de História Natural do Rio de Janeiro. E ele falou, ele estava acompanhado de um rapaz, humildemente trajado, virou para mim e falou assim, eu vim aqui para conversar com o senhor, ver se dá um jeito de fazer um borboletário. Mas então, e ele falou umas coisas perfeitamente. Em 10 minutos nós discutimos e chegamos à conclusão que devíamos fazer. Aí ele virou para mim e falou assim, levantou, falou, eu tenho que ir embora, já está tudo decidido entre nós, eu queria só que o senhor fizesse um projeto para a gente apresentar o IBAMA para poder fazer. Mas olha, isso eu não faço. Então, nossa conversa foi em vão. Não vai sair, vai. Mas aí nós vamos fazer o borboletário, já tinha me apresentado o rapaz, era um caldeireiro da Petrobras. E estava interessado.
porque ele tinha gosto pela coisa. Pobre, vivia do salário dele lá. Eu fiquei conhecendo a senhora dele, ela tratava das borboletas, o borboletário dele era pequenino, mas lá estava, e ele conhece borboleta. Pois bem, esse moço foi contratado e ele fez o borboletário, de acordo com a gente, etc. E o borboletário, hoje, parece que está sendo cogitado o aumento dela. E o IBAMA mandou a diretoria lá, e a diretoria aplaudiu. Porque eu tinha certeza, se eu mandasse o projeto, eles iam perfeitamente, desde que o senhor apresente as impressões digitais das borboletas e tal. Você está compreendendo? Quer dizer, a lei que criou o IBAMA não é as pessoas que são más. É a lei que manieta. O IBAMA não resolve nada. Nada, nada, nada. A Ananda é uma estrangeira. Gente ótima. Mas fala uma linguagem inteiramente diferente da nossa. Qualquer coisa ela vai à justiça. Eu nunca fui à justiça fora dessa estrada. E foi uma vez só. E que parou, a questão parou num parecer. Não foi preciso abrir uma questão. Nunca fiz uma denúncia. Na Belga Mineira, é a minha concepção de educação ambiental. Reapresentação das pessoas à natureza. Pela simplicidade, pela beleza, pela viabilidade. Assim, compreendeu? Não que leve a pessoa ao conhecimento, mas, sobretudo, que leve a pessoa ao apreço, a gostar. Acho que isso é importantíssimo, não sabe? Então, acho que essa é a linha de conduta. Todos os temas que eu abordo são nessa linha. Sou muito criticado, porque o pessoal quer ciência, quer conhecimento, e eu não quero isso não, gente. Eu sou avisado de que em tal dia, assim, para eu falar para tal lugar, em Osasco, nisso, naquilo outro. Agora, por exemplo, estou carregando a mão numa coisa da educação ambiental. É que as professoras aprendam a falar quais são os instrumentos de que nós precisamos para nos realizar. Que a universidade não nos realiza. A casa realiza, desde que a casa volte a ser casa. Meu trabalho, eu vou lá quando sou solicitado e para fins determinados. Por exemplo, eu vou falar para os estudantes que vão para o interior. O que eles devem falar lá? Então eu procuro moderar a turma, não corrija. Diga o correto. Simples. Está compreendendo? E não me venha com nada de proibição. Não me venha nada com lei. O mundo perdeu o sentido da justiça. Se não perdesse, nós não estávamos na situação que estamos. E quando se perde o sentido da justiça, não há necessidade de lei, porque a lei vai virar um traste. O que nós precisamos é de readquirir a noção dos valores. Quer dizer, o que é a verdade? Nós hoje aprendemos, a verdade é a mentira repetida pelos poderosos. Nada mais do que isso. É a mentira repetida. E a justiça é vingança. É muito mais vingança do que a recuperação das pessoas. E eu estou fazendo trabalho lá, envolvendo a família, envolvendo a escola e envolvendo a sociedade. O que é que eu entendo disso? Pai de família, avô de uma porção de neto, agora já bisavô de outros, a quem eu quero muito bem. Né? Só por isso eu falo muito, uma coisa que eu falo nesse trabalho meu lá. A criança que a gente vê despontar na casa da gente é um projeto. E esse projeto nasce 9 meses antes. E se você não tem carinho um com o outro, ele não vai ter a ternura intrauterina de que ele precisa para ser uma pessoa normal. E assim vou envolvendo a família para que a família seja transmissora, em primeiro lugar, formadora de pessoas. E é marido e mulher em primeiro lugar. Eles devem se formar. Transmissora de valores. E aí eu reclamo. Os valores que você tem que transmitir não são valores da Bolsa, não. Não é Bovespa, não. Não entra aí. O que eu quero de vocês é dizer assim, que você é solidariedade, você é paciência, você é, não tem não.
porque senão o que a gente tem a gente pode perder. Não, a gente é. E quando a gente não é isso, a gente começa a aparecer uma porção de defeito, de desfiguração. Então eu faço isso, depois eu falo com as professoras que elas também têm a obrigação de julgar nas entrelinhas do magistério delas, que eu não discuto, deve ser, deve existir, essa coisa. Vocês são capazes, né? E não dizer assim, que menino burro, que menino incapaz, isso daí não passa, etc. Não, vamos fazer outra coisa. Vamos fazer com que ele tenha estímulo para ser ele mesmo, e não negativo para ser. O que a gente quer é que seja pessoa. Eu pego uma imagem dos passarinhos. Depois que chocam, e que eles brigam horrivelmente na choca para nenhum invadir o domínio do outro, depois que eles chocam, os passarinhos fabricam a sua própria liberdade, eles se juntam nos pastos comuns de grãos, de frutas, etc. Olha, eu vou contar a vocês, vocês vão dizer que é mentira minha. Na fazenda, eu vi uma fila de passarinho para comer fruta. Enquanto uns estavam comendo, outros estavam aqui e tal. De vez em quando seja um covardão lá, e acaba com tudo. É a mesma coisa que o pessoal passa na fila, na frente da gente. Mas se deixar ordenar como eles são, todos têm direito a comer. O poder é uma forma de governar que exige a força que exige o domínio. Compreendeu? O domínio que exige, sobretudo, a punição e não a recuperação. Eu diria, do ponto de vista meu, cristão, e eu faço questão de não me afastar dele, o poder supõe os 7 pecados capitais. O servir supõe as bem-aventuranças. Só isso.